Bom, hoje, como vocês sabem pelo nosso programa, nós temos nesse terceiro dia do nosso curso, nós temos a apresentação da doutora Fernanda Bezerra. A Fernanda, além de diretora adjunta da Câmara de Nomes e Domínio, trabalhou bastante tempo na OMP, no Centro de Solução de Disputas da OMP, justamente com os assuntos referentes ao DRP. Então, a Fernanda tem uma grande experiência nesta área e alia bastante a experiência com o DRP, agora com a experiência também do SACI. Então, tenho certeza absoluta que vocês vão adorar a aula da Fernanda, que tem uma didática muito boa. Fernanda, você está com a palavra, então. Obrigada, Manuel. Muito, muito gentil, como sempre. Na OMP eu também via SACI, porque a OMP também dá É verdade. serviços para SACI. Então, era o DRP E, de exatamente. SACI e diversas outras políticas, na verdade. Eu fazia ponto ES, ponto MX, depois ponto EU. Mas, enfim, hoje a gente vai continuar o nosso curso com o DRP e SACI. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. E continuando aqui no nosso programa, a gente teve o encontro na quinta-feira passada em que o Wilson falou sobre o primeiro elemento, né, que é um elemento fundamental. E hoje a gente vai falar sobre o que na UDRP é o segundo elemento. E no SACI a gente às vezes continua chamando de segundo elemento, apesar dele não ser. E aí a gente vai explicar por quê. Hoje eu gostaria muito de ouvir um pouco vocês, então eu trouxe bastante exemplo, vários casos interessantes, engraçados. Então, em alguns momentos eu vou pedir a opinião de vocês, se vocês puderem participar pelo chat ou abrir o microfone ou a câmera, vai ser ótimo para vocês não ficarem só ouvindo a minha voz durante 1h40. Mais ou menos, é o que vai durar a nossa aula hoje, tá? Então vamos lá. Só recordando aqui os requisitos das duas políticas. Na UDRP, como a gente já conversou, o reclamante precisa comprovar três elementos, né? A existência, a presença de três elementos. O primeiro é o que o Wilson já falou na semana passada, né? Que o domínio em disputa ele é idêntico ou similar o suficiente com uma marca da reclamante. O segundo, que o reclamado não tem direitos ou legítimos interesses sobre esse nome de domínio. E o terceiro é que esse nome de domínio ele foi registrado e ele está sendo usado em má fé. Só uma observação, assim, esse texto que está aqui nesse slide, ele foi tirado diretamente da política da UDRP. E a UDRP, ela se refere, a voz dela é para o titular do nome de domínio. Então, quando está escrito você, né, é você o titular do nome de domínio. Então, isso às vezes causa um pouco de confusão para quem não está tão habituado a ler a política. Mas é o você, nesse caso, é você o titular do nome de domínio. Enquanto isso, no SACI, o reclamante ele precisa comprovar que estão presentes dois elementos, né? Primeiro, também essa questão da identidade com um direito anterior, identidade ou semelhança com um direito anterior do reclamante, que o Wilson já explicou na semana passada, e que o nome de domínio foi registrado ou está sendo usado de má fé. E o que aconteceu com esse segundo elemento? Por que que ele não está no SACI? Vamos ver um pouco por que que isso aconteceu. Mas esse segundo elemento no SACI, para fins didáticos, eu vou continuar falando o segundo elemento, tá, gente? Mas se lembre que no SACI o reclamante só precisa comprovar a questão da identidade e a questão da má fé. No SACI, esse segundo elemento ele continua presente, mas como uma matéria de defesa do reclamado. O reclamado pode trazer isso sempre como matéria de defesa, que ele tem um direito ou o um interesse legítimo sobre o nome de domínio em disputa.
A UDRP, ela traz como o reclamado pode demonstrar esses direitos e esses interesses legítimos. Ela traz alguns exemplos. O SACE simplesmente diz quando que esses direitos ou legítimos interesses devem ser trazidos ao procedimento, que é no momento da defesa, né? Nessa oportunidade. Então, na UDRP, existem esses exemplos, esse é um rol exemplificativo de algumas situações que o reclamado pode trazer para trazer evidências, né, de direitos ou legítimos interesses. A gente vai ver cada uma separadamente com alguns casos, alguns exemplos que eu trouxe para a gente discutir. No SACE não tem previsão expressa, assim, não tem esse rol exemplificativo. Pode-se aplicar o DRP por analogia ou trazer outros, né, que sejam condizentes aí com o sistema e com o direito brasileiro. Qual é a relação entre esse segundo elemento, né, os direitos de legítimo interesse do reclamado e a questão da má-fé? A gente já falou na semana passada que esses três elementos, eles são analisados em conjunto. O caso, ele é analisado em conjunto. A política e as decisões sobre a política são separadas em três elementos para fins organizacionais, para fins mais didáticos, fica mais claro. Só que o caso, ele é analisado como um todo. Então, o especialista, quando vai analisar os direitos e a má-fé, ele vai olhar para as duas coisas. E muitas vezes isso está muito ligado. Então, quando tem claros indícios de má-fé no registro no uso, não vai ter interesse legítimo, assim, é praticamente impossível que consiga que essas duas coisas estejam presentes, um interesse legítimo e, ao mesmo tempo, uma má-fé no registro. E vice-versa, né? Esses dois elementos, eles estão muito ligados. Então, na próxima aula, o Rodrigo vai falar sobre a questão da má-fé e vocês vão ver como que essas duas coisas conversam e estão os dois presentes. Vamos falar, então, agora sobre um pouco do ônus da prova nesse caso do segundo elemento. O ônus da prova no procedimento, tanto da UDRP quanto do SACE, é do reclamante. O reclamante que precisa trazer as provas de que os elementos de cada política estão presentes. No caso da UDRP, especificamente para o segundo elemento, o reclamante, ele tem que provar uma negativa. O reclamante tem que provar a inexistência de direitos ou interesses legítimos do reclamado sobre esse nome de domínio. E aí é uma coisa que às vezes é um pouco difícil para o reclamante provar uma negativa, porque muitas vezes essas informações, esses documentos sobre um possível direito, um possível interesse, estão em poder do reclamado. E o reclamante não tem como acessar. Mas o reclamante, ele precisa fazer uma demonstração prima facie, uma demonstração inicial e minimamente convincente para o especialista, para o painel de especialistas, de que o reclamado não possui direito ou legítimos interesses. Então, o reclamante precisa fazer o dever de casa. Precisa fazer uma pesquisa mínima de qual é o nome desse reclamado, quando essa informação está acessível e é pública, qual é o conteúdo do site sobre o nome de domínio de disputa, pesquisar então pelo menos uma jurisdição importante para esse caso, seja do reclamante, do reclamado, se tem algum pedido de registro de marca do reclamado que corresponda a esse nome de domínio, pelo menos tentar descobrir se existe algum direito ou algum interesse ali que possa ser legítimo. Uma vez que e aí o entendimento dos painéis da UDRP é que, uma vez que o reclamante faça essa primeira demonstração, essa demonstração prima facie que o reclamado não tem direitos ou legítimos interesses, o ônus de produção de prova passa para o reclamado. Então, uma vez que o reclamante fez já esse trabalho de casa inicial, é o reclamado que tem que trazer provas de que ele sim, de fato ele tem um direito, de fato ele tem interesse legítimo sobre esse nome de domínio.
Se o reclamante não cumpriu esse básico, esse trabalho de casa básico, muitas vezes o especialista não vai ter como inferir ou analisar que o reclamado realmente não tem direitos ou interesses legítimos. O reclamante tem que demonstrar um mínimo de zelo ali, um mínimo de trabalho quando for cumprir essa reclamação, quando for elaborar a reclamação. E só relembrando também uma coisa que a gente já conversou, a gente falou na aula passada, mas essa aula de hoje a gente vai falar muito de defesa do reclamado, mas no intuito de tanto de quando vocês forem representar algum reclamado que vocês estejam preparados para fazê-lo, mas também de quando vocês forem preparar uma reclamação, vocês já conseguirem antecipar possíveis defesas dos reclamados e já trazer isso pronto na reclamação, já se preparar com argumentos, com documentos, enfim. Então, tem essa importância dessa aula de hoje. Vinícius, posso te pedir um favor? Fica de olho no chat, que eu não consigo ver o chat e a apresentação. Se alguém botar alguma coisa no chat, você avisa. Fica tranquilo, a gente te posiciona. Pode deixar. Obrigada. Então, vamos para esse primeiro exemplo de como demonstrar um direito do reclamado, que é o primeiro exemplo que a UDRP traz. Antes de qualquer notícia da disputa, você, titular do nome de domínio, usou ou efetuou preparativos comprováveis para usar o nome de domínio ou o nome correspondente a ele, em conexão com uma oferta de boa-fé de produtos ou serviços. A gente vai destrinchar esse exemplo porque cada trecho dele é importante. Primeiro, a questão temporal. Essa demonstração, esse uso preparativo para o uso, ele tem que ser antes de qualquer notícia da disputa. Então, antes do reclamado ter recebido a notificação de início de procedimento ou qualquer comunicação do reclamante. Então, se o reclamante enviou um e-mail, uma notificação extrajudicial ao reclamado e apenas após essa reclamação o reclamado mudou o site ou depositou uma marca ou fez qualquer movimento, já não se aplica esse exemplo diretamente. A gente vai ver em alguns casos em que o reclamado, após receber uma comunicação, inventa um uso ou inventa um pretexto de uso para dar uma aparência de um uso de boa-fé, quando na verdade aquilo ali é só para tentar fugir de uma possível transferência desse nome de domínio via procedimento. Então, é importante que esse uso seja anterior. Ah, Fernanda, então é melhor eu não mandar uma notificação extrajudicial, porque assim o reclamado não vai ficar sabendo. E aí não tem perigo dele mudar nada. Muitas vezes a notificação extrajudicial traz bons resultados, né? A gente consegue resolver de forma amigável sem precisar recorrer ao procedimento. E você mandando a notificação extrajudicial, ou um e-mail, enfim, uma comunicação, e esse reclamado depois tomando alguma atitude dessa, mudando o site, depositando uma marca, enfim. Uma marca que eu digo assim, pretextual mesmo, né? Ele não está de fato usando ali aquilo ali relacionado com nenhum comércio, nenhum serviço real. Isso aí é mais uma evidência, mais uma prova de uma atuação em má fé. Então, eu sempre recomendo que seja feita essa tentativa de resolução antes de começar o procedimento. A outra questão é o uso ou preparativo efetivo para o uso. Um uso é fácil você constatar que aquilo está sendo usado, mas e o preparativo do uso, né? O que que constitui um preparativo para usar? Esse preparativo do uso, é lógico, ele vai ser proporcional ao tempo do registro do nome de domínio. Então, se o nome de domínio foi registrado semana passada, não se pode exigir que o reclamado tenha já
um super mega negócio desenvolvido em 57 países. E ao mesmo tempo, o nome de domínio que foi registrado há 3 anos e o reclamado fala: não, eu tenho projeto de um dia fazer um negócio. Também a conta não fecha. Mas o reclamado pode trazer evidências e documentos e argumentos de que ele está se preparando para desenvolver um negócio. Então, mostrar que ele já tem um plano de negócios, que ele contratou um consultor, que ele contratou um advogado, que ele já tem uma empresa constituída naquele ramo de produto ou serviço que ele diz que ele está atuando, ele já investiu em publicidade, em propaganda, ele já tem uma conta no Instagram, ou em outra rede social, mandou imprimir cartão de visita, flyer, o cardápio do restaurante, enfim, ele demonstra que ele está se preparando de fato para começar aquele negócio, mesmo que ainda não tenha começado, tá? Uma outra forma que os reclamados podem demonstrar que estão se preparando para usar o nome de domínio em conexão com uma oferta de boa-fé, de produto ou serviço, é mostrar que ele já registrou outros nomes de domínio parecidos, relacionados, e que ele tem um modelo de negócio que se encaixa ali naquele conjunto de nomes de domínio. A gente vai ver alguns exemplos disso depois. Uma questão também importante para trazer é que a análise desses direitos ou legítimo interesse, ela é feita no presente da decisão, né? Então, aquilo tem que estar existente no momento do procedimento, no momento da decisão. Sobre esse conjunto de nomes de domínio que traz essa comprovação de preparativo de uso, tem esse caso super interessante que é do Marlboro.Party, é um caso da RP. Nesse caso, a reclamante é a Philip Morris, né? A empresa de cigarro, produtos de tabaco, etc. Titular da marca Marlboro, conhecida por todos, imagino, apresentou essa reclamação e o reclamado respondeu dizendo que ele estava desenvolvendo um negócio que era o e que tinha enfim, uma das características desse negócio, ele registrava nomes de domínio com nomes de cidades, localidades, para criar sites com informações específicas daquela cidade, tipo umas páginas amarelas locais, né, de cada cidade. E que ele registrou Marlboro não como alusão à marca da Philip Morris, mas como alusão à localidade chamada Marlboro. Tem algumas cidades, pelo menos nos Estados Unidos, tem algumas cidades chamadas Marlboro. E ele demonstrou que ele tinha registrado several thousand, né? Alguns milhares de nomes de domínio com essa característica de serem nomes de localidade, serem nomes geográficos. E alguns deles já estavam em uso, já tinham sites em construção, ou sites já oferecendo esse tipo de informação, de diretório de informação local. E esse conjunto de argumentos e de provas que o reclamado apresentou convenceu o painel de especialistas que ele estava de fato se preparando para usar o nome de domínio em conexão com uma oferta de boa-fé de serviços. E o painel também aqui nesse caso entendeu que ele não estava usando o domínio como alvo, não tinha como alvo a marca da reclamante. Então, nada naquele uso, no site ou em qualquer uso fazia alusão ao tipo de produto que a reclamante, oferece ao público. Então, nesse caso, a reclamação foi rejeitada e o domínio permaneceu com o reclamado. Aqui outro caso que foi decidido em sentido contrário. Nesse caso, ponto e-mail, né? Esse airfrance.email foi das dezenas de casos envolvendo o mesmo reclamado em conexão com domínios.email, né? Esse reclamado era o
Giovanni Laporta e a empresa Yoyo Mail, Yoyo Email. E ele apresentava a resposta, acho que em quase todos os casos, se não todos, ele chegou a apresentar a resposta, e ele dizia que estava se preparando para usar esses nomes de domínio em conexão com um serviço de tráfego, de dados, de informações, mas ele não chegava a explicar exatamente o que ele estava fazendo. Tanto as explicações quanto a aparência do site, o uso que estava sendo feito, não convenciam os painéis. Ele não chegou a enviar assim, nenhum documento, nada que comprovasse que ele estava de fato investindo. Ele só argumentava, dizia que investiu muito tempo, muito dinheiro para desenvolver um negócio sob esse GTLD.email, mas o tempo foi passando, os casos foram chegando e ele não chegou a trazer nenhuma prova mais robusta. Então, foram dezenas de casos envolvendo essa situação semelhante, e ele tinha centenas, milhares de nomes de domínio com essa característica de ser uma marca famosa, ponto e-mail. E aí, nesse caso, o painel entendeu que estavam presentes todos os requisitos da UDRP e decidiu pela transferência. Em relação a mudanças de características do site sob nome de domínio e o momento, né, que a reclamada ou reclamado alega que surgiram esses direitos ou interesses legítimos. Esse é um caso .br, a marca Betcris, o nome de domínio betcris.com.br. A reclamada apresenta uma resposta dizendo que o nome dela é Cristina e ela é sócia de uma empresa chamada Betina Cristina Eventos e Casamentos, e que por isso ela fez, ela criou essa empresa Betcris Eventos, que é o resultado da aglutinação de dois nomes, o nome dela e o nome da sócia. Mas o painel não ficou convencido sobre isso, né? Trouxeram mais algumas. O Wilson quer falar? Esse é um caso que eu atuei como advogado da reclamante, e é um caso em que a má-fé da reclamada era, assim, ao meu ver, em conteste, porque quem tinha registrado o nome de domínio inicialmente não era essa Cristina, era o cunhado dela, que atua com sites de apostas online. E depois que a gente tinha notificado, ele tinha oferecido o nome de domínio à venda por, acho que, 200 mil dólares ou 100 mil dólares, uma quantia, assim, expressiva, e a gente falou que não haveria acordo. Aí, entre a notificação e a instauração do procedimento, eles transferiram, ele transferiu para essa cunhada dele, que se chamava Cristina, e aí veio essa argumentação esdrúxula de que ela teria aí alterado, e ela alterou o nome de fantasia da empresa dela, de Cristina Eventos para Betina Cristina, e aí criaram essa falácia, né? Só que as notas fiscais que eles juntaram só refletiam a marca dela como ela usava antes, que era Cristina, e não Betty Cris. Então, toda uma frágil argumentação e uma pretensa legitimidade para justificar a violação da marca do terceiro. E o que eles queriam, na verdade, era vender o domínio ou impedir que esse concorrente usasse ou explorasse o que era a extensão mais natural para os consumidores, né? Todo um malabarismo argumentativo aí, né? E uma série de ações que indicam, só tinham por objetivo fraudar o procedimento, né?
Como eu disse, assim, muitas vezes o reclamado, o titular do nome de domínio, após tomar conhecimento da disputa, ele começa a tentar esconder a má-fé dele ou tentar dar um verniz de boa-fé para o uso do site e para as ações dele. E a gente vai ver, assim, os reclamados são muito criativos, gente, nas argumentações deles. Essa aqui é assim, a criatividade estava boa, mas vocês vão ver mais criatividade nos próximos. Obrigada, Wilson, por trazer mais informações sobre esse caso. Esse aqui é um caso um pouco mais antigo, é o caso de 2013, Vivo Saúde. Nesse caso, a reclamada comprovou que ela já tinha depositado um pedido de registro anteriormente a ter notícia dessa disputa. E então, logo ela tinha uma expectativa de direito sobre essa marca. E comprovou também que ela estava já utilizando, além de ter esse depósito, ela já estava utilizando também conexão com uma oferta de boa-fé de produtos ou serviços. E aqui ficou bastante claro, né, essa questão. Um ponto que é importante a gente sempre falar é que um mero pedido de registro ou até mesmo um registro já concedido em nome da reclamada, não necessariamente vai se traduzir num direito efetivo ou num legítimo interesse para fins de resolução de disputa de nome de domínio sob as políticas da UDRP ou do SAS. Pode acontecer, e isso já aconteceu em alguns casos, de um reclamado tomar conhecimento de uma marca notoriamente conhecida em outra jurisdição, ver que num determinado lugar aquela marca ainda não está registrada, vai lá e deposita e vai lá e registra. Isso quer dizer que ele atuou com boa fé? Isso quer dizer que ele teve, de fato, interesse legítimo ali ou não? Isso, toda uma questão, né, todo o conjunto probatório do caso é que vai orientar o especialista na hora de decidir. Mas o fato de existir um depósito ou um registro em nome do reclamado não quer dizer automaticamente que o reclamado já comprovou todo o direito ou interesse legítimo sobre o nome de domínio. O próximo também, duas empresas atuando em ramos completamente diferentes. A Tumi Inc., que é uma empresa de moda, acessórios de moda de luxo, entrou com essa reclamação. Esse é um caso da ONP, um caso .br da ONP. Entrou com essa reclamação contra a Tumi Construções, uma empresa que atuava num ramo completamente diferente. E aí vocês lembram que eu falei lá no começo que o reclamante precisa fazer o trabalho de casa, né? Nesse caso, o reclamante não fez muito bem o trabalho de casa, apenas por olhar ali o nome do titular do nome de domínio, né, o nome do reclamado, já teria que ter acendido ali uma luzinha de, pô, peraí, esse cara também chama Tumi, né, essa empresa também chama Tumi, preciso fazer um pouco mais de investigação ali. E aí, nesse caso, o especialista, eu acho que esse caso é seu, né, Wilson? O Wilson saiu um instante, mas eu acho que esse caso é dele. Sim, esse caso foi meu, sim, e o anterior também, estou até com vergonha aqui, o Vivo Saúde também, a decisão também era minha. As decisões são boas, eu pego, eu não estou tentando favorecer o Wilson, viu? Eu vou pegando pelos assuntos. Esse foi um caso em que realmente ficou claro que havia um uso em boa-fé, e assim, não era uma tentativa de manter os domínios só porque poderiam ter essa relação com a marca do fabricante de malas. Nesse caso aqui ficou bem claro, né? Então, também rejeitada a reclamação e o domínio continuou com o titular. Esse aqui é um caso um pouco mais recente, também semelhante.
duas empresas com nome, com nome parecido, né? Na verdade, assim, o reclamado aparecia com outro nome, mas ele comprovou que ele era sócio de uma empresa que atuava sobre esse nome, e o painel, nesse caso, ficou satisfeito com as informações que foram trazidas também pelo reclamado. Vocês têm alguma dúvida nesse ponto anterior sobre a oferta de produtos ou serviços em boa-fé? Não? Pegando de cabeça. Tá bom. Então, vou passar para o próximo. O próximo exemplo que a UDRP traz é o que o reclamado, né, o titular, seja conhecido comumente, seja comumente conhecido pelo nome de domínio. Seja esse reclamado uma pessoa física, uma pessoa jurídica ou qualquer outro tipo de entidade, né? Uma fundação, uma ONG, enfim. E nesse caso ele diz, você comprova que ele é conhecido sem necessidade de ter adquirido um direito de marca. Então, primeiro ponto, para satisfazer esse exemplo aqui da política, não é necessário que o reclamado tenha uma marca. Como eu já disse anteriormente, a titularidade de uma marca por si só, ela não vai comprovar o direito ao interesse legítimo, tem que fazer toda essa análise, tem que fazer a análise do caso como um todo, né? E o reclamado, ele tem que ser comumente conhecido por um nome correspondente ao nome de domínio. Então, não adianta o reclamado vir e falar, depositei o nome de domínio igual à marca do reclamante, mas é porque a minha mãe me chamava assim quando era criança. Ou então, a minha tia do jardim de infância me chamava assim quando era criança. Não, você tem que ser comumente conhecido, comprovar que é comumente conhecido por um nome correspondente, tá? E aí, como é que é feita essa prova nesse caso? Se a pessoa física, né, o nome pessoal, a cópia de documentos pessoais, o passaporte, identidade, se é um pseudônimo, pode se apresentar os escritos, um contrato de edição de um livro, ou uma publicação, até que seja uma publicação mais informal, um blog, o uso de uma rede social. Eu sou conhecida pelo meu usuário do Instagram, que não tem nada a ver com o meu nome, mas eu estou usando ele há muito tempo, eu tenho prova de que eu tenho ele há muito tempo e ele corresponde ao nome de domínio. Tudo bem, você está comprovando que é comumente conhecido. Se é o uso de um apelido notoriamente conhecido, até assim, um nome artístico, um atleta que joga sobre um determinado apelido. Mostrar também uma publicação com esse nome artístico, a camisa do jogo, saiu numa revista, tem um contrato, enfim, qualquer coisa que demonstre esse direito que se está alegando, né? E no caso de pessoas jurídicas também, contrato social, notas fiscais, cartões de visita, qualquer outra prova também é aceita. Aí a gente vai ver alguns casos interessantes agora. Esse primeiro, mais antigo, é a titular da marca Armani. Todos já devem ter ouvido falar também de moda, artigos de luxo. Apresentou reclamação sobre o nome de domínio armani.com e o reclamado aparecia, né, no Ruiz ali como a.r.mani. E esse reclamado apresenta uma reclamação e falando, esse é o meu nome. Agora eu não lembro o primeiro e o segundo nome dele, mas ele falou, eu sou Armed Ricardo Mani, a.r.mani. E é por isso que eu registrei esse nome de domínio. E ele apresentou um documento de identidade falando que ele era Armed Ricardo Mani. E aí, o que vocês acham? Ele conseguiu comprovar que ele é popularmente, comumente conhecido como Armani? Não fala todo mundo de uma vez. Não, acho que não. Ele Quem tá resolveu criar uma junção aí na hora para justificar
as abreviatura dos nomes aí para dizer que ele usa isso aí, mas ele não usa, na verdade, ele criou isso naquele momento. Mas ele, de fato, tem essas duas iniciais, ele não criou, ele mostrou um documento. Ele era Ahmed Roberto Mani. Seria uma proteção. Desculpa, pode falar, desculpa. Possivelmente as pessoas conheciam ele como Ahmed, mas não como Armani. Bom ponto. Acho que aí Ana, você abriu aí o microfone. É um pouco de má fé também dele de querer se aproveitar do, das primeiras iniciais dele para fazer um Armani, uma coisa assim, já que junta todas as. Os três elementos, né? A gente não toma fé do registro com o... É. Mais alguém? Alguém pensa diferente? Alguém acha que ele conseguiu comprovar? Eu acho que ele pode ter conseguido, mas eu não sei se tem uma proteção também nos casos de conflito entre marcas e nomes de domínio para marca notoriamente conhecida. Porque é muito difícil, mesmo se ele tivesse legitimidade para a Armani, ele não ser associado com Armani. É, interessante. Aqui, nesse caso, o fato da marca ser conhecida ou não pode influenciar na análise de alguns elementos, tanto na parte do legítimo interesse quanto na parte da má-fé. Mas se a pessoa comprova que ela tem esse nome, né, que ela tem direito a... que ela é comumente conhecida, não importa o quanto a marca é famosa, que não vai ter um peso, né? É, tem alguém, tem coisas no chat. Cadê? Pedro, só se ele mostrou que já usava há algum tempo esse nome de domínio nessa forma. É que ele não precisa ter mais legitimidade que a Armani, né? Só ter alguma legitimidade. É, exatamente. Ele não precisa ter mais legitimidade com a Armani ou comprovar que ele é mais famoso do que a Armani. Só que ele é comumente conhecido por esse nome. Muito bem. Nesse caso, o painel entendeu que ele conseguiu comprovar que ele era comumente conhecido como A.R.Money, porque ele apresentou documentos comprovando que essas eram de fato as iniciais e o sobrenome dele. Então, nesse caso, a reclamação foi rejeitada e o nome de domínio continuou com ele, tá? Mas isso é um caso bem antigo, tá, gente? 2001. Então, isso não quer dizer que hoje a decisão seria exatamente igual, mas esse foi um precedente bastante importante para a aplicação dessa questão do comumente conhecido. Esse caso é maravilhoso. E foi um caso bem complicado, assim. Essas duas partes tinham tido uma relação comercial anterior. O reclamante comprovou isso. E aí, o reclamado era um familiar de um ex-sócio do reclamante. Era uma relação comercial que já tinha acabado e acabou de alguma forma turbulenta ali. Mas o fato é que o reclamado conhecia o reclamante, conhecia a marca da reclamante, que era essa marca Jordana. E o reclamado, na defesa dele, alegou que Jordana era o nome da cadelinha dele. E que, por isso, ele tinha direito ao nome de domínio, porque era o nome da cadelinha dele. E aí eu pergunto para vocês, você ter um animal de estimação com um nome que corresponde à marca da reclamante, isso é comprovação de direito ou legítimo interesse para os fins da política? Nome de pet, gente. Vamos lá. Eu acho que não, mas eu só acho. Acho que não, mas só acho. Tá. Mais alguém? A política fala você tem que ser comumente conhecido, né? Você é o titular do nome de domínio. Não fala nada sobre os pets da pessoa. Eu concordo ali com o Pedro, o Pedro Basso comentou no chat, que esse nome de domínio, o nome do pet podia estar sendo usado de alguma forma comercialmente,
E aí, como o Pet não tem uma personalidade jurídica própria, seria como se esses direitos sobre o nome fossem os direitos do proprietário. Ele tem direito sobre o nome do Pet. Embora isso seja uma construção um pouco forçada, mas acho que talvez caberia. Não, isso faz sentido se tivesse sendo elaborada alguma atividade de boa fé sobre esse site. Nesse caso, não estava. Ele meramente alegou que ele fez esse site porque era o nome do pé, da cadelinha dele, da cachorrinha. Mas, em tese, se o site tem, por exemplo, fotos diárias do seu pet, você está fazendo uma atividade não comercial ali, de boa fé. Você tem um uso ali legítimo. Mas, nesse caso, não tinha nada no site. Foi só uma alegação mesmo. Mas, enfim, nesse caso aqui, foi interessante também que o reclamado mandou uma foto da cadelinha com uma cópia da reclamação na frente dela para dizer: minha cadelinha de fato existe. E aqui está uma foto dela. A Jordana existe. Mas o painel de especialistas nesse caso não ficou convencido. Falou: olha, você não me comprovou nem o nome do pet. Não tem nem a carteirinha de vacinação do pet. A gente não sabe nem se a Jordana se chamou de Jordana mesmo. E aí, nesse caso, decidiram pela transferência do nome de domínio para o reclamante, tá? Esse aqui ainda é de uma criatividade ainda maior. Esse foi também um caso .br, também administrado pela OMP. Essa empresa Solazime, tem a marca Solazime, entrou com reclamação contra essa pessoa física, esse indivíduo aí, o Reinaldo. E o Reinaldo apresentou uma reclamação que ele dizia mais ou menos o seguinte: que ele tinha uma filha, que a filha dele se interessava por hipismo e que aí tinha um cavalo chamado Sol e uma égua chamada Zime. E que um dia o Sol e a Zime, eu não estou inventando, gente, está na reclamação, está lá no procedimento. Que um dia o Sol e a Zime teriam um potro chamado Solazime, que seria então o cavalinho da filha dele, porque ele queria estimular a filha a praticar equitação. Alguém acreditou nessa história? Não, né? Elaine está assim, enfática, não. Também. O Vinícius está rindo, não lembrava desse caso. Gente, não dava, né? Assim, a minha filha, eu quero um dia que a minha filha pratique hipismo, então aqui o Sol com a Zime. Não deu. O painel, nesse caso, o especialista foi o Luiz Edgar Montauri. E ele entendeu que não. Que não colou essa história aí da Solazine e transferiu o nome do domínio para reclamante. Vocês estão vendo que o pessoal é criativo, né? Vamos lá para o outro exemplo de hipótese em que o reclamado pode dizer que tem um direito, um legítimo interesse. Essas são as hipóteses de uso legítimo não comercial ou um uso justo, né? Então, os casos, a gente até falou brevemente na aula passada, né? Mas vamos lá, você está fazendo um uso não comercial legítimo ou um uso leal do nome de domínio, sem a intenção de obter lucro, desviando enganosamente consumidores ou maculando a marca de produto ou serviço em questão. Então, o que se enquadra nessa categoria aqui? Primeiro, sites que têm informação sobre um determinado produto ou serviço, ainda que incorpore a marca de alguma maneira ali no nome de domínio. Um site de crítica, um site de elogio, paródias. Em geral, coisas, usos ou hipóteses que estão ali no guarda-chuva de liberdade de expressão, de direito à informação. Mas tem uma série de questões que precisam ser comprovadas pelo reclamado e que o especialista vai analisar
estiver verificando esse tipo de questão. É, uma delas é que o conteúdo do site sob o nome de domínio, ele tem que corresponder ao uso que está sendo alegado para o reclamado. Então, não adianta o reclamado dizer que registrou o nome de domínio para um site de crítica, quando, na verdade, ali só tem um monte de link patrocinado, não tem crítica nenhuma. Ou então tem uma crítica ali e do lado está vendendo um monte de produto. Então, não adianta usar como um pretexto, né? Qualquer uso que se alegue tem que ser o uso principal ou o único daquele nome de domínio, do site sob o nome de domínio. Esse uso do nome de domínio, ele não vai ser considerado legítimo, justo, leal, se ele sugerir de uma maneira falsa uma afiliação ou uma associação com o titular da marca. Então, se eu colocar Armani oficial, Armani único, Armani legítimo, eu posso dizer que é um site de crítica, eu posso dizer que é um fã-clube, mas eu vou estar desviando a atenção, provavelmente desviando a clientela, e esse nome de domínio vai sugerir uma filiação ali com a marca do reclamante, que não é aceita para esse tipo de alegação de uso justo. Tá? Essa a questão de marca mais termo pejorativo, né? A gente falou, o Wilson falou brevemente na semana passada, que são os casos são chamados de suck domain names, que é a marca não presta .com.br, enfim. Segue o mesmo princípio. Um nome de domínio que fala essa a marca não presta.com.br está deixando muito claro, né, na sua própria aparência, na sua forma de se apresentar, que ele é de crítica, né? Então, ele sendo também o uso dele, o site sobre esse nome de domínio correspondendo a essa intenção de crítica, seria o suficiente para comprovar esse uso não comercial legítimo. Depois a gente vai entrar um pouco mais em termos genéricos e descritivos e também nessas siglas de abreviação, siglas e abreviações, domínios de 3-4 letras e sites de fã também. Eu trouxe alguns exemplos para a gente tratar, tá? Então, alguns fatores para análise, algumas perguntas que... Opa! Ai, meu Deus! Algumas perguntas que os especialistas se fazem quando estão analisando esses casos, né? Primeiro, esse nome de domínio, ele está sendo de fato usado por um fim legítimo, né? Além dessa alegação, o uso corresponde a isso? O usuário de internet, quem vê esse nome de domínio, ele pode ser enganado? Ele percebe esse nome de domínio como estando afiliado ao reclamante ou à reclamante? Nesse nome de domínio, no site sobre o nome de domínio, tem informações claras sobre a ausência de filiação? Tem um disclaimer? Tem explicações? Tem um disclaimer com um link para o site da reclamante, dizendo, olha, eu sou um site de fã, se você está procurando o site da marca tal, entre aqui. E aí, outras questões, que, como eu falei, estão um pouco interligadas com a Mafé, mas também são importantes para essa análise aqui. O reclamante, ele usou informações falsas no Ruiz, ele tentou ocultar a sua identidade, ele tentou ocultar o seu real e-mail, por exemplo. O reclamado, ele apresentou uma resposta que ela é crível, ela é embasada por fatos, por documentos. O reclamado, ele tem um padrão de registrar outros nomes de domínio que reproduzem marcas de terceiros, ele tem um padrão de ser um cyber squatter ou não. Também analisado. Então, se eu tenho eu digo que o meu site é de crítica, mas eu tenho um portfólio ali de 100 nomes de domínio reproduzindo marcas, esse meu argumento já fica mais enfraquecido. O site sob o nome de domínio, ele vai fazer referência à marca, ele usa logo, ele usa os produtos, ele tenta vender produto, ou ele está usando a marca da reclamante para atrair para um site de um competidor ou para atrair para site de competidores, para falar de uma indústria em geral, para falar de um indivíduo que está naquela indústria, enfim.
ele está usando a marca da reclamante para atrair os usuários de internet para uma outra coisa? Ou ele está, de fato, fornecendo informação sobre o reclamante, exercendo ali a sua liberdade de expressão e seu direito à crítica? Vamos ver. E, por fim, o histórico de atuação do reclamado. Ele tem um histórico de atuação de boa-fé ou de má-fé? O reclamado pode comprovar. Olha, eu sou, de fato, um crítico de vinho. Eu sou, de fato, um fã desse jogo. Ou o reclamante pode trazer informações. Olha, esse indivíduo, esse reclamado, ele já apareceu como reclamado em 10 outros procedimentos do DRP, em 10 outros procedimentos SAS. Ele tem um histórico de registro de nome de domínio em má-fé. Ou esse reclamado já foi réu numa ação por ele estar vendendo produtos contrafeitos da minha marca, por exemplo. Então, assim, existe uma forma de demonstrar esse padrão e esse histórico de atuação. Tudo isso são informações que, no momento de preparar a reclamação, vocês podem investigar, vocês podem procurar para tornar essa reclamação mais robusta, né? Então, vamos lá. Sobre os sites de crítica, eu coloquei para vocês aí o link da WIPO Overview, como a gente já mencionou nas aulas anteriores. É a compilação de decisões da DRP da WIPO, e que é um documento, uma ferramenta super útil para vocês e também para os especialistas quando estão fazendo análise, né? Um site de crítica, como eu disse, a princípio ele pode constituir um legítimo interesse sobre o nome de domínio, mas ele não pode ser um mero pretexto para uma atividade comercial. Então, não pode ter um boxezinho falando comprei o tênis e furou em 2 semanas e do lado ter 57 links patrocinados com atividades relacionadas ou não a essa marca, ou fazer venda de tênis de várias marcas, ou o reclamado ter oferecido esse nome de domínio à venda para o reclamante. Então, ele coloca, não pode ser usado a crítica como mero pretexto, tá? O nome de domínio idêntico a uma marca, ele pode gerar confusão, ainda que exista essa intenção, esse uso para crítica. Então, se o nome de domínio for 100% idêntico à marca, mais o TLD, né, mais a terminação, .com, .com.br, o painel de especialistas ele vai olhar com mais cuidado, porque a chance de confusão no usuário de internet é muito maior quando o domínio é idêntico, né? E alguns painéis, existem algumas decisões em que se entende que o direito à crítica não autoriza, ele não vai extrapolar para uma permissão para se registrar um nome de domínio idêntico. Então, para criticar uma marca, você não precisa do nome de domínio idêntico. Você pode fazer com um nome de domínio onde o objetivo de crítica esteja mais óbvio, ou onde seja adicionado um outro termo, uma outra expressão a ele. E como eu disse antes, o acréscimo de termos pejorativos é geralmente aceito, né, como interesse legítimo e como parte dessa crítica. Então, você colocar sucks, fail, não presta, feio, bobo, chato e mal, não tem problema a princípio, tá? E, por fim, o acréscimo de termos que tem um significado comercial, né, que traz essa noção de comércio, esvazia esse argumento de um fim de crítica, esvazia esse argumento de um fim ilegítimo. Então, se eu colocar marca mais promoção, marca mais venda, outlet, etc., compre aqui marca.com.br e falar que é um site de crítica, não vai colar, né? Esse acréscimo de um termo associado a comércio vai esvaziar esse argumento aí de uso legítimo para fim de crítica, tá bom? E aí, alguns casos assim, paradigmáticos para essa análise da questão dos sites de crítica. Um
esse sermosucks.com, caso da RP. Nesse caso, ficou claro ali na análise que era, obviamente, um site de crítica e que não havia intenção de um ganho comercial. Então, nesse caso, ficou bastante claro para o painel de especialistas e foi rejeitada essa reclamação e o domínio seguiu com o reclamado. Tá? Em outro caso, entendimento contrário, WalmartSucks.com, ficou claro ali na análise desse caso que o titular não usava o site para crítica, para protesto contra o Walmart, mas ele usava isso para oferecer aquele nome de domínio à venda, usava o site para oferecer o nome de domínio à venda. Então, nesse caso, o painel entendeu que não ficou clara essa intenção de crítica, entendeu pela transferência do nome de domínio para o reclamante, para o Walmart. Esse aqui é um outro caso também interessante, também um caso da RP, a Bernardelli Cesarina contra a Paola Ferrario e Ferrario Photography, né, que é a empresa relacionada a essa pessoa física que figurava como reclamada. Bernardelli Cesarina era uma pessoa que demonstrou que exercia atividades, que tinha uma farmácia, ela comprovaram que tinha direito marcário, apesar de não registrado, eles conseguiram comprovar os direitos como marca de common law sobre essa marca Bernardelli Caione, farmácia Bernardelli Caione. E eles falaram na reclamação que a Paola era uma familiar deles, aparentada deles, que por algum motivo tiveram algum desentendimento familiar e ela registrou esses nomes de domínio que refletiam a marca da farmácia da família e começou a colocar um monte de caricatura, era um monte de coisa esquisita no site. E a Paola disse o seguinte, eu uso o nome de domínio, farmaciabernardellicaione.com, é um trabalho de arte, é um trabalho de arte vivo, ele vive e ele evolui online. Ele foi inspirado pelas minhas relações familiares e por essa classe média de direita da Itália provinciana. Deu uma super explicação ali. E aí ela falou qual era a inspiração dessa obra de arte, de onde ela trouxe essa inspiração. E aí, o que vocês acham? Uma pessoa que registra no nome de domínio que corresponde à marca do negócio da família e começa a colocar um monte de charge ali, bastante, eram bastante pesadas assim, as coisas que estavam ali no site. Vocês acham que isso corresponde a um direito de crítica? Traz um interesse legítimo ali pro reclamado, nesse caso? Luciano, é um ataque aos direitos da personalidade dos reclamados. Dos reclamados ou dos reclamantes? Dos reclamantes, né? Reclamantes. Tá, é um ataque aos direitos de personalidade dos reclamantes. Não me parece legítimo. Isso parece mais briga de família, isso aí. Briga de primo, de prima, de irmão. Babado, barraco. Mas as partes mesmo, né, Mari, as partes mesmo já falaram, isso é um ponto incontroverso, existe uma disputa, uma briga familiar ali. Mas, poxa, tem farmácia, entendeu? Farmácia Bernardo, entendeu? É farmácia, então, assim, é para farmácia, não é para... E se a reclamação, se as críticas não são relacionadas à farmácia, eu acho que não tem legítimo interesse. Se fosse só Bernardo. Eu me surpreendo.
vão me surpreender se o especialista achou que tinha legítimo interesse nesse caso, mas... Isso é um ponto excelente. Isso é um ponto excelente, Mari. Quando fica caracterizado que a marca da reclamante é o alvo da reclamada. Então, você vai ter um ponto importante para analisar esse caso. Ele incorpora o tipo de negócio ali que a reclamante desenvolve. Se não tivesse farmácia, sei lá, mas... Pô. Enfim. Vou deixar meus colegas falarem um pouco. A Ana tinha começado a falar. Ana... Não, era exatamente isso, complementando da Mari. Se fosse só o Bernardelli e Caione, sem nada além disso, aí poderia ser considerado uma crítica, fazer charges, etc. Mas já que tem o farmácia, exatamente a marca da família, né? Uhum. E tinha alguma história, Fê? Você chegou a ver esse site na época? Eu cheguei a ver. Alguma história, assim, da família? Algum babado? Não, então, eu tava, esse caso, eu tava lá na OMP nessa época e eu fui administradora desse caso, então eu vi todo babado. Eu até procurei no Internet Archive, mas não tinha nenhum print screen antigo. Você foi fofocar lá no Archive, né? Ah, queria dividir com vocês, né? Mas eram umas charges, assim, bem pesadas, chamando de fascistas, enfim. Mas, assim, bem, bem, bem pesados mesmo, direcionados aos reclamantes. Eu não sei o que aconteceu nessa família, o babado não chegou tão desenvolvido no procedimento, mas foi alguma coisa séria, né? E um ponto interessante também é que a reclamada, de fato, ela era artista, ela comprovou que ela era fotógrafa, e ela dizia que o site sob os nomes de domínio estava... arquivando a obra dela e que ela não poderia passar aquilo para outro lugar, que ela ia perder o acervo artístico dela. Só que, na verdade, ela já tinha outros nomes de domínio registrados em nome dela que tinham a arte dela lá também. Então, esse argumento aí foi rapidamente rejeitado, né? Mas... Opa, cadê? Volta. Posso fazer um comentário? Pode. Até para validar se eu realmente entendi essa questão dos sites de crítica. Fala, Márcia. Eu até peço desculpas porque eu não pude assistir a aula anterior, que eu acho que foi abordado de uma maneira mais de conteúdo, né? Da existência desses sites. Mas, assim, o interesse de existirem sites de críticas e esses domínios serem registrados, eu imagino que é para defender até o interesse público, o interesse do consumidor, né? Para que as pessoas tenham conhecimento de informações importantes sobre aquela marca e o que envolve aquele produto no mercado consumidor. E aí, talvez, justamente se entende como um interesse legítimo a existência de um site de crítica para que ele possa atuar em defesa desse interesse maior, desse interesse do consumidor, que pode estar adquirindo conhecimento importante sobre aquele produto, né? Aquela marca. Uhum. No caso aí, me parece que o interesse não está defendendo algo, um interesse público, o interesse é pessoal, né? Exatamente. Tem essa parte de interesse público também, né? Eu cheguei a comentar, eu cheguei a falar antes sobre um direito à informação, que é um direito coletivo difuso, né? Se eu faço um site ali para trazer informações relevantes sobre um determinado produto ou serviço, além de estar exercitando o meu próprio direito, também existe um direito coletivo a ter um acesso a essa informação. Você está correta, sim, Márcia, mas a gente precisa também fazer uma análise equilibrada desses dois direitos, tanto o direito à crítica quanto o direito à marca, né? e a outros direitos que são albergados aí pelo SAS, né? O direito ao nome, enfim, os direitos que o Wilson já falou na aula anterior. As aulas estão gravadas e elas estão ficando disponíveis lá no site do SEDUC, tá? Para quem perdeu alguma aula anterior.
E, nesse caso aqui, o painel entendeu que a reclamada não comprovou que era, de fato, um exercício do seu direito à crítica e decidiu pela transferência desse nome de domínio para os reclamantes. Então, vocês estavam corretos aí na análise de vocês. Em relação a sites de fãs, também deixei um link aí para vocês verem um pouco da WIPO Overview, que também tem alguns outros exemplos. A análise é bastante semelhante ao caso de aos sites de crítica, tá? O site de fã, de fã-clube, ele pode constituir, sim, um legítimo interesse, mas ele não pode ser um mero pretexto para uma atividade comercial. Então, como eu já disse anteriormente, não pode ter um quadradinho dizendo fã-clube dos Backstreet Boys e o resto do site é todo de venda de produtos, sejam originais, legítimos, contrafeitos ou não, mas enfim, a atividade como fã-clube ou como fã não pode ser um mero pretexto para uma atividade comercial. Alguns painéis entendem que uma atividade comercial mínima pode ser legítima nesses casos de fã-clube. Então, uma venda de camiseta do fã-clube, uma venda de ingresso de um evento ali, aqui ou ali, hoje em dia, né, um crowdfunding ou algum outro tipo de atividade que seja só para financiar a atividade do fã-clube mesmo, né? Manter o site, pagar a anuidade do nome de domínio, fazer um jornalzinho, sei lá, qualquer outra atividade mínima, aquilo poderia ser aceito. Claro que tem que ter uma proporcionalidade aí, né? E, de novo, como eu já tinha falado, um nome de domínio idêntico pode gerar confusão, né? Assim como um acréscimo de expressões. E expressões como oficial, legítimo, etc. E o acréscimo desses termos inerentemente comerciais também pode esvaziar esse argumento de fã-clube. Tá? Um dos primeiros casos que analisaram isso foi esse caso do legendofzelda.com. Legend of Zelda, para quem gosta de videogame, é um jogo bem conhecido da Nintendo. E nesse caso, o reclamado, ele apresentou uma reclamação dizendo que ele era um menino de 15 anos que era muito fã do Zelda e que ele só fez nome de domínio para fazer um site de fãs de Zelda e que era um interesse legítimo e que ele não estava ganhando lucro com isso, ele não estava tendo nenhum lucro com isso. Nesse caso aqui também, o painel entendeu pelo fã, então entendeu que o fã tinha um interesse legítimo aqui, e aí permaneceu com ele, a reclamação foi rejeitada. Nesse caso eu consegui o print screen, tinha no Internet Archive, então vocês podem ver como era o site lá naquela época. Esse é um print screen de como o site aparecia no ano 2000. Quem não conhece o Internet Archive, ele é uma ótima ferramenta para vocês na hora que vocês estão preparando reclamações também, porque ele permite que vocês procurem print screens antigos desse site, como esse site aparecia antes. Então vocês podem procurar por Internet Archive Wayback Machine. Isso é um site que ele não tem fins lucrativos e ele de forma randômica ele vai guardando screenshots de sites também escolhidos de forma completamente aleatória. Então muitas vezes você não encontra, no caso da farmácia Bernadette Caione, eu tentei, não tinha nada ali. Mas aqui no caso do Legend of Zelda tem, então mais uma ferramenta aí para vocês quando estiverem fazendo as reclamações. Mas vocês podem ver, assim, pelo a carinha do site, dá para ver que é bem coisa de fã mesmo, não estava vendendo nada, falava de notícias sobre o Zelda. Então o painel, quando analisou esse site, viu que de fato era uma atividade legítima. E aí, assim, só
uma observação também da sensibilidade, né, que as marcas e que os reclamantes também precisam ter na hora de abordar, principalmente fã. É, então, poderia ter sido feito um contato muito mais amigável com o fã, principalmente uma criança de 15 anos que é fã de um jogo, sem ter que levar esse caso para um procedimento administrativo, como foi feito. Alguma pergunta aí, né, nos casos de site de fã? Não? Eu vi que nesse caso do Zelda está escrito Awards ali na esquerda. Não sei se isso configura prêmios, alguma coisa assim. É só título de curiosidade, mas se tivesse algum tipo de prêmio, de alguma forma ele oferecesse lucro com o site, a gente teria uma situação diferente, né? Se tivesse uma venda, né, de produto ali, se tivesse uma atividade comercial, sim. Mas se fosse, assim, se o site de fã-clube fosse um pretexto para atividade comercial, uhum. E não, como eu falei antes, se fosse uma coisa mínima e meramente incidental dentro da atividade do fã-clube. Tá? E provavelmente awards foram prêmios que o jogo ganhou, assim, melhor, eu imaginei. Jogo, melhor desenvolvimento, mas depois entra lá no Internet Archive, ver se vocês acham mais alguma coisa interessante aí no site antigo. Então vamos seguir para uma outra parte também interessante e um pouco mais específica, que são os casos de revendedores. Tem uma pergunta no chat do Pedro Lando. Tá, peraí, deixa eu ver se consigo chegar. Não. Eu tenho uma dúvida sobre o Internet Archive. Alguns sites não são registrados lá, mesmo que eles existam. Isso acontece por falta de movimento no site? Pedro, eu não sei te dizer o que exatamente está no back-end do Wayback Machine e como que ele escolhe qual site, quando ele, de que site e em que momento ele tira o print screen. A informação que tem lá é que é uma coisa meio aleatória, randômica. Se alguém mais tiver assim, um pouco mais de informação, Wilson, você sabe um pouco mais? O que eles declaram é que eles fazem uma varredura dos sites da internet e a gente consegue perceber que eles devem, de alguma forma, conseguir ler o que vão sendo os novos números de domínios e de IPs. Porque há um claro casamento entre um novo site, um novo nome de domínio começa a ser usado e aí ele começa a ser mapeado. Né? E você pode, se não me falha a memória, pedir para que ou direcionar para que o seu domínio possa ou passe a ter essa varredura. Mas é uma coisa um pouco randômica, assim, Fernanda. E eles uhum. parece que fazem essas varreduras assim, de modo contínuo. Mas eu não tenho muito mais informação disso, não. Feio Wilson. Corroborando o que o Wilson falou, eu li uma vez que eles usam um algoritmo que eles é aleatório, é randômico, como vocês falaram, mas eles também fazem uma ligação com os sites mais buscados, mais acessados. Os primeiros 5 do resultado de busca, os primeiros 10, eles fazem uma associação. E depois que passa um tempo, né? Por exemplo, o site sai do ar, passa um tempo sem ninguém buscar, sem ninguém acessar, sem aparecer nos sites de busca, nos resultados orgânicos de sites de busca, acaba apagando esse print screen, entendeu? Então, ele está ligado à demanda, à manutenção daquele print screen na Wayback Machine, ele está ligado à demanda de acesso a esse site. Eu li alguma coisa em relação a isso. É randômico, mas tem um fundo de... Tem um racional ali por trás. Tem um racional, exatamente. Uhum. E eles são uma associação sem fins lucrativos e de tempos em tempos eles pedem contribuições. Eu já contribuí porque eu acho fantástico o que eles fazem. Assim como o Wikipedia. De tempos em tempos eles fazem... passam chapéu aí. Acho que vale a pena porque é um repositório que salva muito a nossa vida. É. Eu tenho como
prática, Wilson e Fernanda, quando consulto algum site, seja para uma ação judicial, seja para alguma decisão, como especialista, como advogado, a salvar a página na Wayback Machine. Tanto para prevenir como responsabilidade para marcar, mas no momento em que eu acessei para conferir o que, que tinha lá dentro para dar aquela famosa olhada, né? Eu já salvo ela para ter certeza que ela está na Wayback Machine, porque caso o reclamante ou o reclamado altere o site no curso do procedimento, isso fica marcado lá. Então é uma prática que eu adoto aqui, já faz muito tempo. Eu não sabia que dava para ativamente salvar uma página lá. Tem um safe page ali do lado, em um ponto, assim. Então é uma boa prática. Talvez até isso é algo que o Vinícius poderia adotar como prática aí quando faz aquela primeira leitura, já salvar. Porque é uma ressalva, inclusive, da responsabilidade do CSD, né? E do próprio especialista. Então, interessante, Márcio. Obrigada por trazer essa informação muito útil. A Márcia está dizendo: gostaria de entender melhor como fazer isso. Márcia, a gente pode tentar fazer uns print screens e salvar lá na área do aluno, tá? E agora a gente não tem como acessar isso, não. Ou então, se a gente tiver tempo no final aqui do nosso encontro de hoje, a gente procura fazer isso também, manda o link. Senão o Vinícius pode fazer um tutorial depois, a gente grava e disponibiliza. Pode me ligar também depois, eu estou à disposição, a gente faz junto isso, qualquer horário. Várias formas, Márcia. Então vamos seguir, gente. O próximo ponto aqui, também vamos falar sobre as atividades de revendedores e distribuidores. Essas atividades, elas também podem constituir um uso legítimo, um legítimo interesse, ainda que não seja um revendedor autorizado, ainda que não seja um distribuidor autorizado. Só que nesses casos de não autorizados, existem vários requisitos que eles precisam cumprir, né? Um entendimento aí já pacificado dos painéis da UDRP, dos painéis que decidiram casos do DRP. Esses requisitos, eles são conhecidos coletivamente como teste Okidata, em referência à decisão onde foi aplicado, né, esse teste, foi construído esse teste aplicado, e essa decisão depois passou a ser seguida, esse teste passou a ser seguido pelos painéis seguintes. Como a gente conversou aqui no nosso primeiro encontro, as decisões da UDRP, assim como as do SAS, elas não são vinculantes, então os painéis não são obrigados a seguir as decisões anteriores. Mas eles procuram manter uma consistência e seguir ou criar um entendimento majoritário. E nos casos em que um teste importante, um precedente importante, ele é criado, os painéis tendem a seguir, e é o que aconteceu aqui no caso do Okidata. E eu coloquei um link aí para vocês lerem a decisão inteira depois, se vocês quiserem. Então, o que ficou decidido nesse teste Okidata é que, primeiro, o reclamado ele deve efetivamente oferecer os bens ou serviços em questão. Então, se ele está alegando que ele é um revendedor ou um distribuidor de uma determinada marca, isso tem que estar sendo feito efetivamente, verdadeiramente, através desse site. Esses requisitos são cumulativos, tá? Então, ele efetivamente tem que estar oferecendo os bens e serviços, e o reclamado tem que usar o site para vender apenas os produtos ou serviços da marca registrada. Então, não é aceito que seja colocado Electrolux, revendedor Electrolux, e esteja revendendo produtos de outras marcas no mesmo site que usa uma determinada marca para atrair. Isso é o que muitos painéis, muitas decisões se referem como bait and switch. Então, você usa a marca da reclamante como isca para atrair o consumidor, para atrair o usuário de internet. E aí você muda o foco para outra coisa. Você muda o foco para
outras marcas, outros bens e serviços que estão sendo oferecidos ali. Então, esse é o segundo requisito. Terceiro, o site tem que divulgar de forma precisa e destacada a relação do registrante com o titular da marca registrada ou a ausência, né, dessa relação. Então, tem que ter ali um disclaimer, um texto informativo, não pode dizer que é oficial, enfim, tem que ficar muito claro ali a relação, a ausência de relação. E o reclamado não pode tentar monopolizar o mercado, o que as decisões em inglês chamam de corner the market, não pode tentar monopolizar o mercado de nomes de domínio que reflitam a marca registrada. Hoje em dia isso é muito mais difícil de acontecer, porque hoje a gente tem centenas aí de terminações entre CCTLDs e GTLDs, a gente tem centenas, então para alguém conseguir monopolizar o mercado de nome de domínio de uma forma que um titular de marca não consiga refletir seu nome de domínio é muito difícil. Mas esse teste, Okdata, ele foi criado antes desses novos GTLDs, então fazia sentido naquela época. Mas, de toda forma, se tiver uma multiplicidade, né, se tiverem vários nomes de domínio com aquela marca específica em nome do reclamado, pode ficar caracterizada uma tentativa aí de monopolizar o mercado. Então, principalmente se forem termos relacionados, se tiver marca Rio, marca São Paulo, marca Minas, o reclamado demonstra ali que ele está tentando impedir que a reclamante reflita a marca em nome de domínio correspondente. E o último é que não existe um contrato ou um acordo anterior entre as partes proibindo o registro de nome de domínio com a marca registrada. Então, no caso de revendedores ou distribuidores autorizados, se tiver ali no contrato que autoriza a revenda ou distribuição uma cláusula que impeça o registro de nome de domínio, já fica muito claro que não existe esse direito legítimo, esse direito ou interesse legítimo nesse nome de domínio. Da mesma forma, se em algum momento as partes entraram em contato e houve um acordo pelo não registro de nome de domínio refletindo essa marca, também não preenche aí os requisitos do teste Okdata. E aí a gente vai ver alguns exemplos. Esse primeiro exemplo, a reclamante era a Porsche, né, detentora da marca de veículos de luxo. O reclamado tinha registrado PorscheBuy.com e alguns outros nomes de domínio, e ele alegava e comprovava que usava para venda de Porsches usados. Os sites tinham apenas carros da marca Porsche sendo anunciados e tinha um disclaimer falando qual era a relação ali entre as partes. Que vocês acham nesse caso aqui? Preencheu o teste Okdata? Nesse caso aqui, o painel de especialistas entendeu que os requisitos estavam preenchidos e a reclamação foi rejeitada. Então, o nome de domínio permaneceu com o reclamado. Um outro caso, esse é um caso .br. A Samsung apresenta aí várias reclamações envolvendo revendedores e prestadores de serviço, sites que alegam, né, serviços de manutenção. E aqui na análise do caso foi identificado que essa reclamada ela opera num comércio de equipamentos e também manutenção de equipamentos de ar-condicionado de diversos fabricantes. Então, apesar do nome de domínio aí ser peças, pecas, né, peças samsung.com.br, ela ofertava produtos e serviços de diversos fabricantes.
E a reclamante alegava aí uma potencial confusão nos consumidores. E aqui também, aqui ficou comprovado, né, o painel entendeu que esse nome de domínio preenchia todos os requisitos do SAS e então houve a transferência do nome de domínio para reclamante. Alguma pergunta nessa questão de revendedores, de distribuidores? Essa mesma lógica aqui de revendedores e distribuidores, ela pode se aplicar também para venda de acessório para uma determinada marca. Tem alguns casos também envolvendo cursos preparatórios para certificado, tipo certificado de idiomas e tal. Então, essa lógica ela vai se aplicando também para situações análogas, tá? Outro caso, né, que também pode caracterizar aí um direito ou interesse legítimo são os termos dicionarizados, termos genéricos ou siglas. A gente até falou um pouquinho sobre isso na aula da semana passada, na aula do Wilson, né? Mas a gente também tem uma análise específica aqui para o segundo elemento. O registro de um nome de domínio composto por um termo dicionarizado, ele por si só não vai conferir esses direitos ou interesses legítimos ao reclamado, né? Quando isso também se refletir na marca da reclamante. O reclamado, ele tem que demonstrar que o uso que ele está fazendo desse nome de domínio, ele corresponde ao significado da palavra, ao significado desse termo dicionarizado. Então, assim, um exemplo hipotético, ok? Um reclamado que tem o nome de domínio apple.com e diz que registrou para vender maçã, só que na verdade ele vende acessório de celular ou qualquer outra coisa, ele não está comprovando que o uso dele corresponde ao significado da palavra, tá? O padrão de registro de nome de domínio do reclamado é um indicativo também disso. Se ele de fato quis refletir o termo dicionarizado, o significado daquele termo dicionarizado, ou se ele tinha como alvo uma marca, e nesse caso a marca da reclamante. Então, se você olhar para o conjunto de nomes de domínio que esse reclamado já registrou, ou se você fizer uma pesquisa no site da BPI, no site da OMP, e ver que aquele reclamado já foi já esteve na posição de reclamado em vários outros procedimentos, você vê que existe um padrão ali e que é a probabilidade dele estar falando a verdade em relação a esse termo dicionalizado é um pouco menor. A fama, o grau de reconhecimento da marca também é levado em conta na hora de analisar essa questão do termo dicionarizado. E o reclamante, de novo, a questão do targeting, né, que as decisões em inglês usam. A reclamante tem que demonstrar que ela é o alvo do reclamado, né? O reclamado não está usando para outra coisa que não atingir a reclamante, atingir os consumidores da reclamante. E aí um exemplo aqui é um exemplo antigo também, mais interessante, do nome de domínio tigre.com. A reclamante é a Tubos e Conexões Tigre, né? Uma empresa bastante conhecida no Brasil. Alegava que o reclamado usava o nome de domínio tigre.com unicamente para atrair os usuários da internet interessados em procurar o site da reclamante e redirecioná-los ao site da sociedade empresarial Web Services Limitada, que é a empresa do reclamado, que nesse caso era uma pessoa física, né? Mas ficou comprovado que essa era a empresa dele. A inserção da foto de um tigre no site do reclamado foi realizada após o recebimento da notificação extrajudicial enviada pela reclamante. Aí, novamente, vocês veem essa questão de mudança do uso do site como mais uma evidência de má-fé e de ausência de legitimidade nesse uso.
Foi falado também desse grau de conhecimento da marca Tigre, e o reclamante e reclamado viviam no mesmo país. Então, dificilmente o reclamado poderia alegar desconhecimento dessa marca Tigre. E o painel, nesse caso, se não me engano, foi uma decisão do Eduardo Machado, e ele entendeu que deveria ser transferido o nome de domínio para reclamante, que o reclamado, de fato, tinha tentado, tinha como alvo a Tubos e Conexões Tigre. Um caso aqui de termos descritivos, que o Wilson até mencionou na semana passada, é um caso super interessante do roupasparaciclismo.com.br. Wilson, não lembro se você atuou nesse caso, se decidiu esse caso. Não, né? Não, só acho uma decisão paradigmática, mas não atuei. Uhum. Nesse caso, a reclamante tinha, ela comprovou, né, os direitos anteriores sobre roupas para ciclismo. Agora, eu não me recordo se ela tinha uma marca, um nome de domínio interior, mas ela comprovou um direito anterior, roupas para ciclismo. Só que ficou bastante claro para a especialista que decidiu o caso que o termo roupas para ciclismo é genérico, é uso comum, e que a reclamada estava usando exatamente para isso, para o comércio de roupas para ciclismo, não para outra coisa que não o comércio de roupas para ciclismo. Então, assim, ficou claro que não existia uma intenção de atingir a reclamante, de atingir a clientela dela, mas simplesmente usaram que o nome de domínio obviamente diz para todos, roupasparaciclismo.com.br. E aí essa reclamação foi rejeitada e o domínio permaneceu com o reclamado. Aqui um caso de termo genérico. O domínio era nome-x.com.br. A reclamante era titular de marca, né, para essa expressão Nomex, tudo junto. Mas ficou e foi entendido aqui pelo especialista que decidiu esse caso que nome-x era uma expressão bastante genérica, que não havia uma intenção de atingir essa reclamante especificamente e a sua marca, e que essa expressão não era usualmente de conhecimento de consumidor geral, expressão nome X, qualquer um pode usar. Então foi entendido pela rejeição dessa reclamação aqui e a manutenção do domínio com o reclamado. Última questão aqui, último ponto de hoje, é a análise de domínios de poucas letras, né? Domínios de duas, três, quatro letras. Uma coisa assim, que é interessante vocês terem em mente é que quando surgiram os nomes de domínio, e cada vez que surge um novo uma nova terminação, né? Um novo CCTLD, um novo GTLD, esses domínios de poucas letras, de duas, três, quatro letras em combinações aleatórias, eles são os primeiros a serem registrados, porque eles podem comportar diversos significados. Muitas pessoas podem se interessar. O domínio aaa.com, aaa.com.br, ele pode significar uma multitude de coisas. Então, quem trabalha, né, quem se dedica a registro de nomes de domínio, né, forma um portfólio para revenda, procura logo registrar esses que tendem a ser mais valiosos. Você vai ter muita gente interessada ou muita gente que pode potencialmente se interessar. Isso não quer dizer que quem registra o nome de domínio de três, quatro letras esteja necessariamente tentando reproduzir uma marca de terceiro. E aí o painel tem que analisar todo o conjunto ali probatório daquele caso para entender se de fato o reclamante era o alvo daquele registro ou não. Então, de novo, analisar o portfólio desse reclamado e ver, ele tem 100 nomes de domínio,
de siglas, mas você vê que é tudo meio aleatório. Ou ele tem esse nome de domínio, que é uma sigla que corresponde exatamente ao nome da reclamante e à marca da reclamante, e mais 57 que são marcas também. E aí você vê ali o padrão de comportamento daquele reclamado. É, e o registro de nomes de domínio para especulação, ele por si só, ele não constitui a má-fé. É, ou não constitui a má-fé sob esses procedimentos que a gente está analisando aqui. Não constitui má-fé sobre o SAS, nem sobre a UDRP. O que a gente, vou repetir mais uma vez, o que esses procedimentos visam a resolver são esses conflitos óbvios de cyberscoring, de uso indevido de marca, e no caso do site, uso indevido, reprodução, né, de outros direitos albergados ali pela política. Então, simplesmente ter um portfólio lotado de nomes de domínio para revenda não viola o que está nessas duas políticas, tá? A não ser quando a gente está falando desses casos aí de má fé no registro, má fé no uso e a reprodução desses direitos. E esse caso aqui foi um caso .br, um caso aqui da Câmara da BPI. O domínio era eaa.com.br, o reclamante era Escanhoela Advogados Associados. É, esse domínio, então, né, domínio de três letras, a especialista que analisou entendeu que essa expressão, essas três letras, poderiam ser usadas para designar qualquer coisa, né, diversos produtos, diversos serviços, que não atividade da reclamante. É, que essa reprodução dessa marca, né, que seriam as iniciais até do nome da reclamante, não era capaz de criar confusão. E também analisou esse padrão aí de comportamento do reclamado, titular de mais de 200 nomes de domínio compostos por siglas e palavras genéricas. E também tinha uma questão ali de momento, de timing, tinha uma diferença de tempo muito pequena entre a criação da empresa reclamante e o registro do nome de domínio. Então, ficou entendido ali que era improvável que o reclamado conhecesse a marca da reclamante previamente e tivesse pensado nessa marca no momento de registrar o domínio. Então, a decisão foi pela rejeição dessa reclamação e manutenção do domínio com o reclamado. E esse último caso aqui foi um caso também interessante, o domínio eth.com, a reclamante é a ETH Zurich, é uma universidade federal suíça, apresentou essa reclamação contra a construtora Odebrecht, empresa brasileira, né? E nesse caso, assim, é bem interessante porque a reclamante, ela fez o dever de casa dela, ela fez uma pesquisa prévia sobre o site, sobre o reclamado. Só que a conclusão dela foi um pouco furada, né? Assim, no meu entendimento e no entendimento do especialista também. A reclamante reconheceu, ela verificou e reconheceu que a reclamada tinha marcas registradas no Brasil para esse termo ETH, em relação, né, com atividades relacionadas à produção de açúcar. E que essas marcas eram de titularidade de uma empresa dentro do grupo Odebrecht, dentro do grupo da reclamada. Mas a reclamante insistiu que esses registros dessas marcas foram feitos em má fé para se beneficiar da reputação da reclamante, da instituição da reclamante. E que quando acessava o site, né, sob o nome de domínio em disputa, era redirecionado para o site principal do grupo Odebrecht. Então, assim, faltou aí chegar na conclusão de que talvez eles tenham aqui um direito, né, um interesse legítimo, tenham feito um uso efetivo dessa marca em relação, desse nome de domínio em relação com essas marcas e com essa empresa desse grupo. A reclamada trouxe esclarecimentos, apresentou a defesa e explicou, né, que existia uma outra empresa do grupo que se chamava ETH Bioenergia e que as marcas tinham sido registradas e tinham sido usadas em relação com essa,
com essa empresa. Então, porque faltou um pouquinho chegar e um pouco mais além nesse dever de casa para essa reclamante. A decisão do painel aqui foi também de rejeitar essa reclamação e manter o domínio com o reclamado, tá? Por hoje era só, gente. Vocês ficaram com alguma dúvida nessa parte de direitos ou legítimos interesses? Eu tenho uma dúvida, Fernanda. Fala, Ana. Por exemplo, se um titular de nome de domínio não famoso, que não possa ser conhecido pelo nome, já teve um pedido de marca no Brasil indeferido com base na marca de um terceiro. E esse terceiro entra com uma reclamação. Mesmo que ele já tenha o domínio há um tempo, ele poderia alegar legítimo interesse? Como que o fato de uma marca já ter sido indeferida com base num outro registro? Tem que analisar todas as questões envolvendo esse caso, assim. Por que essa marca foi indeferida? Foi indeferida por anterioridade desse terceiro? Quando esse registro de nome de domínio foi feito? Como é que ele está sendo usado? Eles são de fato concorrentes? Essa questão da disputa marcária, ela é um indício, ela pode levar o painel a entender que nesse caso também não existe um legítimo interesse, mas o SAC também ele não foi feito para disputa marcária em si. Então, pode ser que essa disputa ela extrapole, e pelo que você está, esse caso hipotético que você está me falando, muito provavelmente ele extrapola o objetivo da política. Isso seria melhor resolvido fora do procedimento administrativo. Tá. Tá bom. Obrigada. Mais alguém? Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Acho que tem alguma coisa pipocando aqui no chat. Não, né? Fernanda, então, tá, eu posso só complementar com um ponto que eu acho que se o pessoal for atuar como advogado dos reclamados, né, a dica que a gente dá, a sugestão que a gente dá é juntar eventuais documentos que nem suporte às alegações junto com a defesa, né? Porque essa é a chance de manifestação, né? Eu tive um caso em que o sujeito ele era evidentemente um pirata. Ele falou, era um nome de domínio que envolvia um direito de personalidade, um possível nome de pessoa. Ele falou, esse é o meu nome, né? E aí, eu não quis de cara dizer que ele não tinha comprovado, então eu tive que fazer uma ordem processual para aí ele dar a ele prazo para apresentar essa documentação, que não veio. Uhum. Mas o ideal, né, é que a gente já se antecipe e junte essas comprovações na defesa, junto com a apresentação da defesa. Repetindo o que a gente já vem falando, né? Para amanhã o que você pode fazer na sua reclamação ou na sua defesa. Exatamente. Obrigada, Wilson, por complementar. Então era isso, gente. Era o que nós tínhamos para hoje. Se depois aparecer mais alguma dúvida, fiquem à vontade para mandar um e-mail, para mandar uma mensagem lá no nosso grupo de WhatsApp também. E na quinta-feira a gente encerra, né, o nosso curso básico. A gente vai falar sobre o terceiro elemento. O Rodrigo vai vir aqui virtualmente, né? Vai vir aqui falar sobre má-fé. É isso, gente. Muito obrigada. Uma boa noite para vocês.